Bem, pessoal, no vlog de hoje vocês vão me acompanhar lendo a novela do Tolstói chamado A Morte de Ivan Ilitch. Será meu primeiro contato com uma obra desse autor. Obra essa que é muito elogiada pelas pessoas, que leva muitas reflexões, então estou sim com altas expectativas para esse texto. Por ser uma novela, é um livro muito curto, tem menos de 100 páginas nessa minha edição da Antofágica, que tem uma capa muito bonita, por sinal. Mas infelizmente não contém nenhum texto extra, então vou ter que buscar outras fontes alternativas para complementar a minha leitura. Enfim, me acompanhe então nessa jornada de ler esse clássico da literatura. Pessoal, voltei. Agora eu vim trazer para vocês as minhas primeiras impressões relacionadas ao livro. Atualmente estou no capítulo 4, na página 50, ou seja, cheguei em sua metade e já tenho muitas coisas para falar sobre essa história. Vale ressaltar que esse foi um livro publicado em 1886. Então, nessa novela, dividida em 12 capítulos, bem curtos por sinal, vamos acompanhar a morte e vida também de um personagem chamado Ivan. Tudo isso por meio de uma narração em terceira pessoa. Então, no primeiro capítulo, vamos acompanhar o velório desse personagem. A gente ainda não sabe muito bem qual foi a causa de sua morte. E nos capítulos seguintes, vamos acompanhar a sua vida. E como ela sempre foi rodeada de hipocrisias e de falsidade, mas principalmente de inautenticidade de sua parte. Então, logo no início da história, ficamos sabendo que ele era um membro da Câmara de Justiça, ou seja, uma espécie de funcionário público, tinha um cargo que era muito almejado pelas pessoas, ganhava muito bem, tinha uma vida com muitas regalias, sim, e conhecia muitas pessoas, mas a grande parte dessas pessoas vinham do seu trabalho, ou seja, não eram seus amigos verdadeiros, digamos assim. Ele também constituiu uma família, mas fica bem claro para nós leitores, no decorrer dos capítulos seguintes, que ele mantinha uma relação bem superficial com essas pessoas. Não tinha muita proximidade com seus filhos e muito menos com a sua esposa. E é engraçado perceber que, ao saber da morte do Ivan, o primeiro pensamento dos seus colegas de trabalho não é o pesar da morte do amigo ou das lembranças boas que eles tiveram juntos, mas sim quem ocupará o seu cargo dentro daquele trabalho. Um trecho que me chamou muito a atenção no início do livro foi o seguinte: pensaram involuntariamente que agora teriam que cumprir aquelas obrigações decorosas e muito enfadonhas e ir ao funeral. Ou seja, parece que ninguém estava de fato muito triste com a morte dessa pessoa, mas para manter as aparências do que é lidar com o luto para a sociedade, pelo menos daquele período, naquele contexto, eles tinham que cumprir algumas obrigações. Tem um trecho que é muito trágico, mas ao mesmo tempo muito cômico, em que um dos amigos mais próximos do Ivan, durante o seu funeral, estava mais preocupado em jogar cartas do que de fato estar ali presente. Toda aquela encenação das pessoas em chorar, demonstrar-se tristes com a morte dessa pessoa, parecia tudo muito chato para ele. Mais adiante, ainda no capítulo 1, em um diálogo entre a esposa do falecido e o amigo dele, ela vai descrever que os últimos dias de Ivan foram muito difíceis, que ele gritava muito, que ele sentia muita dor, se tornou quase que uma pessoa insuportável de se conviver. Pessoa essa que, no início da sua vida, quando era muito jovem, era descrita como agradável. Aliás, esse era um dos seus grandes lemas: ele queria ter uma vida agradável e decente. E isso acabou me fazendo pensar sobre um outro livro que eu li há um tempo atrás e que traz algumas reflexões um pouco semelhantes, é A Metamorfose de Franz Kafka. Aqui a gente não necessariamente vai ter uma pessoa que morreu, mas sim se transformou em algo que é um peso para a família. Ou seja, uma pessoa que era descrita também como muito agradável e muito útil porque trazia dinheiro para aquelas pessoas.
em determinado ponto de sua vida, acaba sendo jogado no lixo, descartado pelas pessoas que diziam amá-lo. Então, esse processo de adoecimento do Ivan acaba sendo um pouco similar a esse processo de transformação do Gregor Samsa aqui em A Metamorfose, que é um outro livro que eu recomendo demais a leitura. Após isso, então, vamos começar o capítulo 2 com o seguinte trecho. A história pretérita da vida de Ivan era a mais simples e comum, mas também a mais terrível. Ele sempre foi uma pessoa que viveu muito de aparências, sempre fez aquilo que esperavam dele. E fica muito claro aqui nesse capítulo, quando a gente começa a conhecer um pouquinho mais da vida dessa pessoa, que ele se dedicava muito ao seu trabalho. Na verdade, isso era a sua tarefa favorita. Servia como um escape, inclusive, para a vida familiar que ele nunca conseguiu conciliar muito bem. Ou seja, isso fez com que ele se tornasse uma pessoa mais distante. Também ficamos sabendo que ele é o filho do meio de uma família composta por três filhos, sendo o mais novo descrito como um fracassado por não ter seguido a carreira que o pai queria que ele seguisse, o mais velho seguindo a carreira do pai, e o Ivan, descrito como o filho favorito, digamos assim, que seguiu exatamente aquilo que o pai queria. No trecho que narra o como ele conheceu sua esposa, algo me chamou muito a atenção. Ivan casou-se pelas seguintes considerações. Ele fez algo agradável para si ao adquirir uma esposa como aquela, e além disso, fez aquilo que seria considerado correto pelas pessoas que ocupavam os mais altos postos. E isso resume a vida do Ivan. Ele sempre fazia aquilo que esperavam dele, mas nunca agindo de forma autêntica. E pessoas que costumam a não agir de forma autêntica se arrependem depois. Então, aparentemente, será isso que vai acontecer com Ivan. Ele vai se arrepender da vida forjada que ele teve, em que ele viveu com uma mulher que não amava de verdade, que não conseguiu construir laços com seus filhos, e o trabalho que ele tanto se dedicou não era tão importante assim. Já no capítulo 3, vamos acompanhar os eventos que foram narrados no capítulo 2, 17 anos depois. Então aqui o Ivan já é uma pessoa mais velha. O início desse capítulo foca-se bastante em narrar o como ele foi crescendo nos seus cargos, o que ele estava almejando na sua vida profissional, o momento também em que ele se muda de cidade, muda de casa, e aí nesse momento ele se sente extremamente realizado porque ele vai poder decorar aquela casa, mas mesmo no momento de decoração dessa casa, em que em um primeiro momento pode-se pensar que ah, até que enfim ele tomou uma atitude, agiu conforme aquilo que ele de fato queria, no fim a casa é descrita como mais uma casa comum e muito similar à dos outros nobres daquele período. Ou seja, até mesmo na decoração ele procurava seguir certos padrões para agradar os demais. E é um capítulo que serve para mostrar o como que a vida do Ivan era monótona e chata. Bom, e já no capítulo 4 vamos começar a acompanhar ao que parece ser o processo de adoecimento desse personagem. Então, aparentemente, ele tinha um certo incômodo do lado esquerdo da barriga que foi piorando, e isso foi o deixando cada vez mais estressado, gerando mais brigas entre ele e a esposa, e isso foi deteriorando a vida agradável que ele tinha, ou que ele pelo menos achava ter. E a esposa vai se cansando cada vez mais dele, isso fica muito evidente no seguinte trecho. Tendo decidido que seu marido tinha um caráter terrível e fazia a sua vida infeliz, ela passou a ter dó de si mesma. E quando mais se compadecia, mais odiava o marido. Começou a desejar que ele morresse. Mas não podia desejar isso, porque então não haveria o ordenado. E isso a deixava ainda mais irritada com ele. Ou seja, assim como ele não amava ela, ela também não o amava e só estava interessada mesmo mais na parte financeira e por isso continuava o relacionamento. E a partir disso, então, ele vai começar a fazer várias consultas com diferentes médicos e ele fica extremamente preocupado porque não sabe se o que tem é grave ou não. Então, no momento em que eu estou nessa leitura, aparentemente ele iniciou um tratamento e vamos ver aí como vai se decorrer, então, esse seu processo. É um livro muito interessante. O Ivan, apesar de ter essa vida extremamente focada nas aparências, é muito fácil do leitor acabar se identificando com ele. Porque a maioria de nós, em algum momento de nossas vidas, já tomou alguma atitude
em decorrência daquilo que era mais fácil, daquilo que seria mais aceitável, daquilo que era esperado que nós fizéssemos. E é muito interessante que o leitor acaba se colocando no lugar desse personagem e acaba se perguntando: se eu fosse diagnosticado com uma doença terminal, será que eu teria me arrependido das escolhas que eu tomei? Ou ainda, será que esse diagnóstico me geraria tanta angústia assim? Mas e para aqueles que não viveram uma vida autêntica? É nesse momento que a gente costuma se perguntar: será que valeu a pena? E é justamente essa reflexão principal que o Tolstói tenta trazer com essa história aqui. Como viver uma vida inautêntica pode sim gerar consequências que não são agradáveis. Enfim, estou gostando muito desse livro, a escrita do Tolstói é extremamente agradável, é uma história muito fluida, mas que leva a muitas reflexões, sim. Então, um livro que tá me fazendo pensar em diversas coisas da minha vida. Enfim, daqui a pouco eu volto para trazer mais observações sobre esse livro. Pessoal, voltei. Agora eu vim trazer para vocês os meus apontamentos sobre o final do quarto capítulo e início do quinto. No final desse quarto capítulo, vai ter um certo trecho em que ele vai dizer que se tornou um estorvo para a família. E isso novamente me remeteu ao livro A Metamorfose, em que o Gregor Samsa, em um certo momento, também se torna um estorvo para a família. Inclusive, vai ser dito aqui em um certo trecho que nem a esposa, ao menos, dorme mais junto com ele. Ele fica num quartinho separado e passa basicamente o dia todo lá, trancado, sentindo dor. Também fica evidente que não se sabe muito bem o que de fato ele tem. Ele não tem um diagnóstico correto. Mas sabemos que ele tem uma dor muito grande no flanco e sente um gosto muito ruim na sua boca. E com o avanço dessa doença, ele se sente cada vez mais fraco. O que o deixa ainda mais irritado e angustiado é o fato das pessoas à sua volta, em especial seus familiares, parecerem não se importar com o processo de doença dele. Inclusive, o ignoram completamente. Passava o dia em casa, com as mesmas 24 horas, das quais cada uma era um tormento. E tinha que viver assim, à beira da morte, sozinho, sem ninguém que o compreendesse ou tivesse pena dele. Ou seja, aqui já não temos mais aquele Ivan Illich dos primeiros capítulos que buscava uma vida agradável. Sua vida foi envenenada e agora a morte se aproxima cada vez mais. E com a chegada da morte, ele consegue perceber que a sua vida foi uma mentira. E é isso que mais o atormenta. Mesmo com ele tendo a sensação de que as pessoas de fato não se importam com a sua doença, todos notam que ele sim está morrendo na frente de todo mundo. Inclusive, a sua aparência demonstra muito isso. E no final desse capítulo 5, vamos ter uma espécie de diálogo entre o personagem e a sua esposa, em que mais uma vez ele queixa que está com muitas dores e ela acaba o beijando na testa e fala para ele dormir bem. E a sensação do Ivan diante a isso é descrita da seguinte forma: ele a odiou com todas as forças no momento em que foi beijado e fez o esforço de não empurrá-la. Tudo isso porque aquilo era uma clara falsa demonstração de afeto. E é interessante observar que no decorrer do livro, palavras como angústia, desespero, medo, abismo são cada vez mais recorrentes. Enfim, estou muito curioso para ver o que me aguarda aí nos próximos capítulos dessa história.
Bem, pessoal, finalizei então a minha leitura do livro Ivan Illich e que livro interessante. Bom, eu confesso para vocês que, principalmente no final dessa história, ele se tornou um tanto repetitivo. Tudo começa a girar em torno do personagem principal, percebendo que a sua vida foi uma grande mentira e ele entrando cada vez mais em um abismo de desespero e angústia. Mas isso não estragou nem um pouco a minha experiência de leitura com esse livro aqui, que leva, sim, a muitas reflexões importantes. E que não somente isso, ele tem uma escrita muito boa e uma história muito envolvente. Então vai chegar um certo ponto aqui que o Ivan vai ficar realmente muito debilitado e quem vai cuidar dele é um certo empregado e ele vai acabar criando uma relação boa com essa pessoa que sempre o ajuda muito. E é muito interessante observar que somente nesta relação que ele tem com esse empregado é que ele encontra um pouco de verdade, de sinceridade, algo que ele não vê dentro da família. Inclusive, para ele, a presença de sua família representa a falsidade, a mentira e, mais ainda, representa tudo aquilo que a vida dele foi. Ele se vê nos seus familiares e, por isso mesmo, sente pena de si e deles. E quanto mais tempo se passava, mais morto tudo era, como se eu caminhasse montanha abaixo, de maneira constante, imaginando que caminhava acima. Foi assim, na opinião da sociedade, eu ia montanha acima. E na mesmíssima medida, a vida se afastava debaixo de mim. Ou seja, ele sempre foi uma pessoa que achou que tinha sucesso, que vivia nos conformes, que tinha uma vida agradável, mas ele percebe que tudo aquilo foi fingimento. E que enquanto ele e a sociedade achavam que tudo aquilo era sinônimo de uma vida boa, no fundo ele estava somente fingindo ser quem não era e fugindo de si mesmo. E é justamente a partir desse trecho que ele se dá conta que talvez não tenha vivido como é preciso. E é muito triste acompanhar não somente o processo da sua doença evoluindo e ele ficando cada vez mais debilitado fisicamente, mas também todo o seu processo de arrependimento. E isso foi gerando cada vez mais raiva dentro dele, em perceber que os familiares não se importavam com a sua doença, em alguns momentos sentir inveja deles estarem com saúde e ele não. E claro, perceber que teve uma vida infeliz. E os seus últimos 3 dias de vida são marcados por uma dor extremamente grande, e esse é um dos motivos que faz ele ficar gritando de forma constante. Como é descrito em um dos trechos aqui desse livro, o final da sua vida foi marcado por dois lados opostos. Ou seja, havia momentos em que ele sentia um desespero e a espera pela morte. Em outros momentos ele sentia uma certa esperança de que poderia se curar dessa doença. Mas conforme ela foi avançando, o lado do desespero ficou cada vez mais evidente. Enfim, é um livro que, na minha concepção, não se esgota com somente uma leitura. Acredito eu que é muito interessante você reler essa história ao longo dos anos, por justamente conter esse lado mais reflexivo, que nos faz pensar sobre a nossa própria vida e nos questionar se a gente de fato está vivendo com autenticidade e se até que ponto a gente viver pelas aparências vale a pena. É um livro que traz à tona o tema da morte, que também é muito importante de ser debatido. Enfim, agora eu vou começar a buscar os materiais complementares dessa leitura, artigos, ver vídeos na internet também relacionados a essa história aqui, para aumentar ainda mais a minha compreensão sobre essa história e conhecer outras perspectivas sobre ela, o que eu considero muito importante. Enfim, pessoal, recomendo demais essa leitura para vocês. É um ótimo livro de porta de entrada, inclusive para quem quer começar a ler clássicos ou quer começar a ler livros russos. Inclusive, foi uma certa porta de entrada para mim, não estou habituado a ler livros russos e com certeza agora eu vou começar a buscar outras obras do Tolstói. Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado de me acompanhar durante esse vlog. Se você tem alguma sugestão ou observação a fazer esse vídeo, fique à vontade para realizar aí embaixo nos comentários. Eu vou ficando por aqui, até uma próxima e tchau!